Aí ele falou assim pra mim: eu trabalho com o Chico Xavier. Nossa, que legal, bacana, deve ser gostoso trabalhar com um cara desse, né? Daí falou: você já foi lá? Eu falei: não, não fui, eu não tenho assim vontade de ir nesse lugar. Eu nunca fui procurar ajuda lá, não tenho essa necessidade. Eu não fui lá no padre que faz cura, não fui no pastor que faz milagre, não fui no pai de santo que amarra a gente para casar com a gente, não fui em lugar nenhum desses daí. Não fui no centro espírita, não fui na Umbanda, não fui no Candomblé, não fui na igreja evangélica, eu nunca entrei na igreja evangélica, não sei como é que é, então não tenho esse conhecimento, não cobre de mim uma coisa que eu não sei. Daí ele falou assim para mim: é que o Chico mandou falar para você o seguinte. Então, o Regis, para quem não sabe, ele é um quiropraxista que está trabalhando aqui com a gente na Lua Crescente Ervas Medicinais. Já faz algum tempo, tem atendido várias pessoas, já sentiu o clima de Salesópolis, já sentiu o clima de como que a Lua Crescente acolhe você, que é nosso cliente, nosso amigo, nosso parceiro. Com essa mata toda, né? É, então, Regis, eu queria que você falasse para a turma o que é você estar trabalhando aqui na Lua Crescente com a gente. Vamos bater papo, esquece de falar de doença, tá? Olha, deixa. O primeiro que a gente não... O lema aqui, o mais legal, é que a gente não cuida de doença. A gente cuida de ser humano. Quando eu conheci o Paulo, eu falei do meu trabalho e a gente foi devagarzinho conversando, eu fui chegando. Como eu sou meio sem vergonha, eu fui chegando mesmo. Ele chegou devagarzinho. E aí eu fui entrando na conversa, fazendo parte do dia a dia, até que eu consegui uma vaguinha aqui para instalar minha maca e atendi o primeiro cliente, que foi a minha maior satisfação, que foi atender o Paulo. Naquele dia eu atendi o Paulo, a Dona Lia, a torcida do Palmeiras, o Helder, e foi muito legal. E dali pra frente a gente foi pegando uma amizade. E trabalhar aqui é muito interessante, porque a gente tá numa cidade pequena, só que é onde o mundo inteiro vem. Vem gente do mundo inteiro aqui, vem gente da Europa, vem gente da África, vem gente dos Estados Unidos, do Brasil inteiro, gente que dirige 2 dias para chegar até aqui, para ver esse senhor, fria, que sou eu. Que é desde o primeiro dia que eu trabalhei aqui. Teve um processo interessante quando eu comecei a trabalhar, que eu nunca contei para você. O quê? Tem coisa que eu não conto, é segredo, agora nós vamos contar para o Felipe Leão. Mas a gente vai contar só... Eu vou contar só uma história. Só para esses quase 450 mil seguidores. Eu já contei para todo mundo que quando eu comecei, ninguém. Quando eu decidi que eu ia trabalhar com as ervas medicinais, eu não sabia direito o que eu ia fazer ainda, mas eu tinha um objetivo, eu falava, vai dar certo. Que eu consegui ser expulso de todas as igrejas, todas as religiões, ninguém queria conversa comigo. De repente começou a vir algumas pessoas querer que eu montasse uma casa espírita. Daí eu falei, mas eu não tenho vocação espírita, eu não tenho mediunidade, eu não sou médium, eu não sou curador, eu não sou bruxo, nada dessas coisas. Eu vou ser inocente, gente. Mais ou menos. Inocente, ele falou aqui, né? Mais ou menos. Aí um dia uma pessoa chegou e falou assim pra mim: o Chico Xavier mandou vir falar com você. Ó. Tô? Só, né? Eu falei, mas o Chico Xavier mandou falar comigo. O que foi? Eu nem conheço ele. Eu sabia que existia o tal do Chico Xavier, mas eu não tinha assim... Você não tinha contato com ele, vontade, né? Vontade, não, nem isso eu tinha. É. Nem vontade eu tinha. Eu sabia que ele existia, igual eu sei que existe um monte de liderança aí. Eu falava assim, ah, tá fazendo o trabalho dele, é respeito e tal, mas... Você quer ir lá no Chico? Não tenho vontade, não ia, não vou lá, como não vou nas igrejas, não vou, manda ver que eu não vou. As pessoas convidam para ir num monte de romaria, eu não vou em romaria, não vou em excursão, coisa mais difícil de eu ir. Porque não depende disso, a minha fé, a minha crença, não depende de eu ir lá. Ela tá dentro, né? Tá dentro de mim. Aí a pessoa jogou e falou assim para mim, o Chico falou que na virada do ano 2000, depois mais um pouquinho... Salesópolis vai ser um lugar assim que vai ser procurado por gente do mundo inteiro para cuidar da saúde de uma forma assim que não teve até igual no mundo. Aí o cara veio falar isso para mim, né? E chegou aqui em casa, eu tava literalmente... Como é que uma pessoa que não tem religião nenhuma? Ateu não era porque eu acreditava em Deus. Mas eu tava assim, totalmente fora do mundo da religiosidade popular.
É que você não é dogmático, né? Não era dogmático. Você não é dogmático. E a minha mulher era budista. Era não, ela é budista. Sim. Aí vamos conversar. Aí o cara começou a conversar comigo, vamos a contar um negócio pro Paulo, não sei como é que fala. A pessoa que estava com ele falou assim para mim, o Paulo é meu amigo e ele vai ouvir você e você pode falar para ele o que você quiser. Daí a gente saiu, fomos passear, fomos procurar o pessoal que fazia azeite de mamona, fomos na Nascendo Tietê, fomos fazer um monte de coisa, ficamos o dia inteiro junto conversando, eu, o meu amigo e esse que veio lá de... É Uberaba, alguma coisa assim, não sei o nome da cidade. Uberaba. Aí conversamos, passamos o dia todo mundo junto e tal. Daí lá no meio da história ele falou assim para mim, moço, o que, que o senhor tem contra a espiritualidade? Eu falei, eu não tenho nada, nem sei o que é isso, mas você contra. Não tem que dar opinião numa coisa que eu não acredito, que eu não sei, que eu não conheço. Daí ele falou assim para mim, e do Chico? Eu falei, qual é Chico? Tem um monte de Chico. Tem o Chico Abelha naquela época? Não, não é Chico Abelha. Não tinha Chico Abelha ainda? Não, não. Ih, Chico Abelha. Faz tempo, então. Sabia, muitos anos. 95, 96. Ah, faz tempo. Aí ele falou assim pra mim, eu trabalho com o Chico Xavier. Nossa, que legal, bacana, deve ser. Gostou de trabalhar com um cara desse, né? Daí falou, você já foi lá? Eu falei, não, não fui. Eu não tenho, assim, vontade de ir nesse lugar. Eu nunca fui procurar ajuda lá. Não tenho essa necessidade. Eu não fui lá no padre que faz cura, não fui no pastor que faz milagre, não fui no pai de santo que amarra a gente para casar com a gente, não fui em lugar nenhum desses daí. Não fui no centro espírita, não fui na Umbanda, não fui no Candomblé, não fui na igreja evangélica, eu nunca entrei na igreja evangélica, não sei como é que é, então não tenho esse conhecimento, não cobre de mim uma coisa que eu não sei. Daí ele falou assim para mim, é que o Chico mandou falar para você o seguinte, a sua cidade vai ser um grande hospital de cura a nível, assim, transcendental da alma do ser humano e depois da virada do ano 2000. Ah, legal, gostei da notícia, bacana, legal. Mas quem é que vai fazer isso? Eu aqui não é. Falei, eu não, de jeito nenhum. Não, não tem nada a ver aí, não quero saber de multidão andando atrás de mim não, quero sossego. Uhum. Daí ele falou assim, não estou falando que é o senhor, estou falando que ele falou que a cidade vai passar por um processo. E Salesópolis é um manancial. Não é manancial de água, tem gente que pensa que é de água, né? Não é o manancial de água que está forte em Salesópolis. O manancial de água em Salesópolis, é mais de 60% da população não tem água tratada ainda em Salesópolis. Então não é esse manancial. É um manancial de espiritualidade nativa, de uma maneira sutil. Agora, vocês gostaram, né, bruxaiada de Salesópolis, é? Então. Salesópolis é esse manancial de espiritualidade sutil. É a cidade mais católica do Brasil. E o católico, como eu falei para você, a gente não faz macumba, ele faz simpatia, não é verdade? É, todo mundo simpático. É tudo simpatia, faz simpatia. Daí eu escutei aquela história e falei, ai meu Deus do céu, nada a ver. Você achou que não era verdade? Não, eu não falei, não tem nada a ver. Não, para mim não, isso é absurdo. Aí quando foi no ano 2000, o SBT Repórter ligou e veio fazer uma matéria com a gente aqui, que tem até no canal aí, um vídeo aí que a gente gravou com o Ed Polo, no ano 2000. Vou deixar até nos cards aí. É uns cases. Deu um alvoroço de gente, mas veio gente do mundo inteiro falar comigo, falei, meu Deus do céu, será que o Chico estava certo? Você já tinha lua crescente, Paulo? Já, quando o SBT veio, já era lua crescente. Eu falei, será que o Chico estava certo? Eu falei, mas eu não faço trabalho espiritual. Não faço mesmo, não é nada, ninguém gosta de trabalho espiritual, é o Regis, é um monte de gente, eu não. Eu não gosto dessas coisas, eu tenho, não tenho tempo, não tenho paciência, é um trem que demora muito, não tem como a pessoa ver um retorno rápido, sabe? É. Então eu fui me afastando, falei, não, isso aí não tem nada a ver. Daí um dia alguém falou assim, eu precisava ir na missa, porque o povo que está na missa quer vir aqui, mas tem medo de vir aqui porque você não vai na igreja. Eita. Eles achavam o quê? Que você era o quê? Não, bruxão. Bruxo? Ah, imagina.
Bruxão, pensa um cara com a barba que é assim, um cabelão que é assim, um chapéu que é assim, meio grande. Ah, não, era bruxo. O Merlin. Não, capa preta, não. Capa preta, não, nada disso. Eu não tinha nada dessas coisas, nunca gostei de roupa preta. Só faltava o cajadinho. Não, nunca gostei de roupa escura, nada disso. Daí o que aconteceu? O resto foi engraçado. E quando o SBT veio, que veio aquela multidão de gente, eu comecei a falar assim, eu acho que o Chico tá certo. Começando a desconfiar. Mas daí levanta um inimigo aqui, um fofoqueiro lá, um disque lá, e eu falei, não, deixa ficar na minha. Tentei até fazer um grupo de trabalho pra gente trabalhar junto com algumas pessoas aqui, mas não deu certo. Porque muito surgiu ego, né? A inveja. Muito ego, né? Surgiu a inveja, surgiu dor de cotovelo, surgiu fofoca, surgiu um monte de coisa que eu não precisava surgir. Até que um dia eu chutei o pau da barraca, falei, eu fico eu e a Lia. Se a Lia aguentar, fica comigo. Se não aguentar, eu fico sozinho. Porque eu não vou ficar me queimando aqui, porque eu tenho que ajudar o outro. Não é trabalho de caridade, que é empresa. É. Tá? Eu tenho empresa registrada, uma empresa que faz toda a cadeia produtiva da erva medicinal. A gente planta, colhe, processa, transforma, cuida zela das pessoas, dá assistência, fim, né? Manda mercadoria na casa da pessoa, dentro do Brasil. Ah, mas você não manda lá para fora do Brasil? Quem é de fora do Brasil, que vem aqui na cidade, e vem, viu? Durma e vem, no hotel, vem aqui, compra, leva embora, problema seu. Tá? E tem muita gente também que o familiar compra e manda como presente. Exatamente, tem outras formas. Eu não faço esse trabalho porque é burocrático e eu não tenho mais tempo para isso. Já passou da necessidade e hoje eu não tenho mais tempo. Porque só para trabalhar no Brasil você tem um calhamaço, assine documento. Né? É, tem que ter uma porrada de papel. Imagina o que seria para mandar para o exterior. Não que quero é mais nem pensar, uma sossego, quero calma. Daí nesse processo todo foi passando. Aí um dia a Lola resolveu de fazer o curso de reiki, daí eu trouxe a Lalita, que era reikiana de Mogi, para trabalhar na cidade. Depois a Lola, depois entrou o outro lado, aí tinha sido o Serapião, que era agente de saúde da comunidade, né? Foi pegando um, pegando outro, pegando outro. Não é para trabalhar com o Paulo das Ervas na Lua Crescente. Mas Salesópolis é um manancial de cura. Se você for procurar hoje na cidade, tem muitos terapeutas trabalhando, tem várias casas espíritas trabalhando. Tem missa de cura e libertação trabalhando. Tem igrejas evangélicas e pentecostais trabalhando. Esse manancial espiritual sutil que beneficia uma multidão de gente. Tem muita gente trabalhando para que Salesópolis realmente seja aquilo que o Chico profetizou lá no passado. Tem gente que vem buscar água da cidade para levar para tomar. Porque fala que a água mesmo ela tem uma energia diferente. Então, Salesópolis é um lugar acolhedor, tá? Muito. Vou puxar o saco da minha cidade agora, viu? Salesópolis é uma cidade acolhedora, é uma cidade que ama as pessoas que vêm aqui. É uma cidade que o karma da nossa cidade não é tão pesado. Nós não tivemos noites escuras de escravidão nessa cidade. Tá? É uma cidade que foi formada por portugueses, espanhóis e italianos. Não tinha o negro, veio muito, muito quando o negro veio aqui. Ele já veio todo senhor da riqueza, já veio como ser cidadão brasileiro, né? E Salesópolis é uma cidade bonita. É. Eu gosto muito daqui. E aí foi indo. Vinha um querendo ganhar dinheiro nas minhas costas, vinha outro querendo ganhar um pouco. Eu falei, gente, se eu tiver dinheiro para dar para todo mundo, eu não precisava trabalhar, né? Fui enganado algumas vezes, graças a Deus. Tem uma coisa boa, Felipe, que eu agradeço à mídia regional, que eu sempre tive um contato muito grande com o pessoal de mídia da região aqui, a TV Diário de Mogi, a Rádio Metropolitana, rádios, né? Jornal Diário, outros inúmeros jornais da região, rádio, televisão. Todo mundo apoiou nosso trabalho por causa do quê? Porque eu nunca coloquei aqui que seria um lugar milagroso que ia resolver o problema de todo mundo. Eu coloquei uma empresa que tem uma cadeia produtiva voltada para a questão da erva medicinal, produção do meio ambiente e agricultura familiar. E uma frase que você falou bastante é que você não trabalha com ilusão. Exatamente, eu não trabalho com ilusão, não trabalho para os contras também. Quem não gosta do meu serviço não precisa vir aqui. Tá? É uma coisa boa. Quem está começando a querer gostar pode vir. E aí, quando chegou, o Regis veio aqui, da mesma forma que eu não acreditei muito no Felipe,
Eu não acreditei muito nessa coisinha aqui, não. Não, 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 não. Aí ele ficou algum dia meio perdido e tal, atendeu uma pessoa, daí veio uma pessoa que falou, ah, tem uma pessoa que você atende. Aí um dia eu falei para ele assim, ó, quer saber uma coisa, grandão? Se você tiver coragem de assumir o compromisso e cumprir com a sua responsabilidade, para você mesmo, que o seu nome não tem nada a ver com a minha empresa... É, isso é bem claro, as pessoas acham que eu trabalho para o Paulo, não. O Paulo cede o espaço para eu atender aqui dentro. Ele então, trabalha comigo, não trabalha para mim. Exatamente, eu sou autônomo aqui dentro. Ele é autônomo. Eu recebo a abertura de trabalhar aqui pelo Paulo e pela Dona Lia, dentro da Lua Crescente, mas é um trabalho meu. Não tem nada a ver comigo, o né? O caso é que a gente tem... Eu vou falar um pouquinho uma coisa. O caso é que a gente tem um paralelo muito parecido mesmo. Porque a nossa visão, e a gente foi conversando, eu trabalho há 15 anos como terapeuta, e a nossa visão ela é parecida porque a gente trata primeiro o ser humano. E depois exatamente. A gente depois vai, que depois trata, a gente vai gato, buscar o que está acontecendo. É. Os gatos, cachorrinho, tudo. Dentro das duas terapias, o pessoal que vem conversar com o Paulo, o pessoal que vem conversar comigo, a gente primeiro busca o porquê daquilo que está acontecendo. As pessoas querem vir resolver... sei lá, uma dor no joelho, um problema no fígado, e a gente vai buscar junto, e às vezes a gente fica conversando lá na cozinha, e a gente percebe que a gente falou a mesma coisa para a pessoa, lógico, ele tem a experiência dele, eu tenho a minha, mas é muito similar, porque a gente busca entender o ser humano, busca entender então, o que está acontecendo, que desenvolve aquela dor, aquela doença, aquela síndrome, e de verdade, a coisa que nós... Eu mais ouço aqui, e eu ouço, e eu sei que ele ouve também, é que as pessoas falam assim, nossa, por que ninguém nunca me disse isso? Poxa, eu já fui em várias... E aqui, sem menosprezar ninguém, porque todo profissional é capaz, mas cada um tem uma visão. Pô, eu já fui no médico, no psicólogo, no psiquiatra, eu já fui no terapeuta, eu já fui... E por que ninguém, no meu caso, né, eu já fui fazer fisioterapia, por que ninguém nunca me disse isso? Porque a maioria das pessoas hoje, dos profissionais, eles estão focados em tratar a doença. Eles querem resolver aquilo que a pessoa veio reclamar. Mas eles não buscam entender o porquê aquilo está acontecendo. E aqui a gente busca isso. Na maioria das vezes, a gente nem fala direito do que a pessoa está reclamando. A gente vai buscar lá dentro dela, junto com ela, o que está ocasionando aquilo. Porque se você resolve o começo, o fim solta sozinho. E às vezes que eu levo, no meu caso, para a maca, eu levo para tratar consequência, não causa. Eu trato a causa aqui, sentado. O Paulo trata a causa sentado. A medicina, a fitoterapia do Paulo, ela trabalha o depois da conversa. É lógico. A quiropraxia trabalha o depois da conversa. Então, e isso nesse... Eu acho que é por isso que ele gosta, que a gente combina um pouquinho, que ele me deixa... atender aqui, porque a gente tem uma linha de então, pensamento muito ele, legal, esse parecido. Processo, esse processo que você está fazendo aqui, eu quero que as pessoas que vêm aqui falem assim, eu trabalho do Paulo, trabalho do Regis, o Regis trabalha aqui comigo, ele trabalha na esquina ali, na outra esquina, na São Paulo, onde ele quiser. Por acaso, eu tenho a oportunidade de oferecer um espaço onde ele pode trabalhar com o mínimo de qualidade, com tranquilidade, porque eu adoro, tá? Que é bom demais. Você não consegue relaxar um cara 100% na Avenida Paulista? Não, não tem dá, jeito. Não dá. Tem um pouquinho de buzina tá, mais. Não tem jeito. Do lado da linha do trem, um monte de trem pitando o dia inteiro, que nem o Felipe mora, não tem jeito. Aqui, quando você escuta o cacarejar de uma galinha, você está relaxado, parece que aquele cacarejar da galinha vai no fundo da alma, assim, vai aliviar nas tensões mais profundas do universo. Eu falo que eu trabalho num lugar que eu gosto, do jeito que eu gosto, como eu gosto, para pessoas que gostam. Exatamente, estou aprendendo direitinho. E daí o pessoal vem aqui com dor de braço, dor de perna, dor de cotovelo. É, dor de cotovelo às vezes não tem cura, né? É, às vezes a gente tem que dar umas broncas. Porque... Então, mas o Felipe, por exemplo, que não tem dor de cotovelo, mas já foi assistido pelo Regis. Já. Né? O Felipe já passou numa sessão aqui. Tem um vídeo nosso, né? Quebra-quebra aí. Tem vídeo nosso, tem vídeo com o Alex. Ele sabe que nós estamos falando uma coisa assim muito boa. Qual é que é o grande sucesso? O case de sucesso? É isso que fala? Sexagenário, né? Não, o seu sexo. Ah, esse é outro. É do sucesso. O caso do sucesso do Regis aqui comigo, eu estou vendo dessa forma.
porque ele aliviou eu de uma série de serviços que eu poderia estar ajudando a fazer, né? Ele veio partilhando o conhecimento dele, repartimos um pouco dos esforços para somar resultado. O principal ingrediente que cura o paciente, gente, é o respeito e o amor. Sem dúvida. Tá? Esse é o principal. O olho no olho. Quando você senta com o paciente, faz uma acolhida. Quando eu trabalhava no centro de saúde, antigamente, muito tempo atrás, que não era nem SUS ainda, tinha um processo chamado pré-consulta. Uhum. A pessoa sentava com um profissional lá, que normalmente não era enfermeiro, não precisava ser enfermeiro para trabalhar no posto de saúde. Tá? Não? Não. Legal. Não precisava nem ser médico para trabalhar no posto de saúde, por isso é pó das ervas. Eu não era pó das ervas também. Daí assim, a pessoa chegava lá e comentava. Ah, eu tô com a pressão muito alta porque a minha filha foi para casa do namorado dela, dormir lá e eu morro de medo que ela fique grávida de noite e é um perigo, pode acontecer mesmo, não vou saber evitar e o pai vai brigar. E ela trazia aquele sofrimento, falava tudo aquilo para a pessoa que estava lá, a pessoa media a pressão, para ferir a pressão na época, não precisava ser enfermeiro. Não, né? Não, qualquer funcionário do posto de saúde sabia aplicar injeção, sabia fazer curativo, sabia fazer medir pressão, sabia distribuir medicamento. E era um tempo assim que era de bastante sutileza ainda o serviço. Depois, conforme foi especializando, abrindo novos cursos aí, técnicos, né, dentro da área de saúde, aí a gente foi se distanciando da vocação e passando a ser profissional. É. Tá? Aqui na Lua Crescente só trabalha quem é vocacionado. Profissional pode trabalhar em qualquer empresa, por aí está cheio de gente pegando profissional. E o vocacionado, ele faz aquilo que ama. É. Ele faz aquilo que Deus, quando ele foi concebido lá, mandou, vai lá e faz. E o vocacionado tirou um diploma de faculdade e vai fazer aquilo para ganhar dinheiro. Tem gente que estudou para ser professor, para ganhar dinheiro, né, Felipe? Então, nós não, nós somos professor por natureza, porque nós professamos aquilo que acreditamos. É diferente a profissão do professor Paulo, né, do professor que está lá na USP. Sim. Tá, o professor que está lá se formou para ganhar dinheiro, para ter emprego. O Paulo ensina aquilo que ele sabe fazer da vida da natureza. Quem quiser aprender, nós estamos aqui para partilhar. Quem não quiser também, está cheio de outro canal que pode assistir. Mas o que aconteceu com isso? Quando o Regis veio para cá, e a gente colocou essas condições, e ele veio trabalhando, já deve ter atendido aqui umas 1000 pessoas já, ou mais, muito mais. Mais mesmo. Por aí veio bastante gente, já faz quase um ano que ele está aqui. E daí hoje vem a história. E o que é a pergunta que você tinha de artrose, artrite, reumatrose? Eu falei, pergunta pro Regis, deixa ele falar também. O Felipe fica quieto ali dando risada, nossa cara. Não, eu tô gostando do papo. Ah, na verdade, eu acho então que a gente pode começar com essa parte de artrite, artrose, bico de papagaio, esporão do galo. É esporão do galo? O galo é uma coisa que não é veterinário, nos veterinários brigam com ele. Eu acho que é de Aquiles. Eu acho que é outra parte essa daí do galo, né? Não é aqui, mas a gente fala do esporão também. É, o esporão faz parte. Mas o Regis... Quem começa, eu ou você? Deixa eu só concluir aqui. Conclua. O Regis, quando ele veio para trabalhar aqui, nós trouxemos todas essas problemáticas para a turma. Muitas vezes a dor das costas é problema que a gente está arrastando, que não é nosso, que é emocional. Então não adianta você operar a coluna e colocar um monte de coisa lá que não vai resolver. Mandando, estamos brigando com a ciência, daí o Regis vem e pondera, né? Aqui existe um processo de ponderação entre o científico, o tradicional, o eclético, o chiclético, o especial, o espiritual, e aí a gente consegue resolver a vida das pessoas. Dessa forma que eu gosto do seu trabalho aqui com a gente. Obrigado. Porque você vai conhecendo as pessoas, vai sintonizando almas e pensamentos, corações e sentimentos, todo esse processo para a gente viver melhor. E o Felipe, que trouxe um monte de pergunta, eu vou deixar o Felipe perguntar para você um pouquinho, vou ficar até quietinho aqui escutando. Ah, então vamos. Acredito que eu vou ficar quietinho, Felipe? Eu vou jogar aqui o tudo misturado. Aí você que vai saber se você vai falar se é o artrite, artrose, calcanhar de Aquiles, esporão do galo, bico do papagaio. Dor de cotovelo. Dor de cotovelo. Bora lá. O que você quer saber? Ah, então começa pelo artrite, artrose e esses inchaços que tem nas articulações. Então vamos lá. Como a gente trabalha aqui, a pessoa chega aqui com um problema de joelho, né? Uma artrose,
de joelho. Então, tudo que é it é inflamação. Tudo que é inflamação é raiva, é fogo, é tensão. Então, é automático. O corpo, ele tem, em cada parte do corpo, ele tem uma informação. Aí a pessoa chega e fala assim, ah, eu tenho artrite no joelho. Primeiro que a artrite é uma coisa sistêmica, ou seja, pega no corpo inteiro. A diferença é que você gasta mais uma articulação porque você usa mais para sentar, levantar, para se movimentar. Muita gente que agacha, ou trabalha muito sentado, ou trabalha muito de pé, seja o que for. Então, tudo que a gente vai falar de artrite é a contração muscular por causa de uma raiva, de um sentimento que está te prendendo, que não deixa você andar. E lembrando, joelho tem a ver com estômago. E tem a ver com o cotovelo. Olha, porque a gente vai trabalhar sempre com meio. Então, o pé é o extremo, o quadril é o início, o joelho é meio. A mão é extremo, o ombro é início, o cotovelo é meio. O intestino é final, a boca é início, o estômago é meio. Então, tudo que a gente vai falar de meio, a gente vai falar da mesma coisa. Então, normalmente, pessoas têm problema de artrite, artrose no joelho, por causa de um desgaste, tem problema de azia, refluxo, tem má digestão, porque não aceita aquilo que está vivendo. E aquilo prende a pessoa, ela não flexiona, ela não se permite flexionar, aceitar aquilo que vive ou aceitar o que viveu. Então a gente vai trabalhar como através do joelho? A gente vai trabalhar sobre aquilo que ela aceita ou não do que ela está vivendo. Se ela entender aquilo através da nossa conversa, ela relaxa, ela fala assim, nossa, faz sentido. Imediatamente ela relaxa, a articulação do joelho solta. E, ah, mas eu vou, nunca mais eu vou ter artrite, artrose. Não, o desgaste que você tem, você vai continuar tendo. A dor que você tem muda. E muita gente tem aquele desgaste, mas nunca mais sente dor. Porque você trabalhou o motivo daquilo que ela está vivendo. Então, artrite, artrose, reumatismo é uma sequência. A artrite, ela vem no começo, a artrose vem depois e o reumatismo, ele é sistêmico. Então, é uma sequência de um sentimento que você vinha tendo que não te deixa se movimentar, que vai te prendendo naquilo. É o famoso teimoso. A pessoa fica teimando naquilo, ou é daquele jeito ou não é, e ela vai travando toda a articulação dela. Então, esse processo é muito interessante da gente compreender, porque onde eu falei para o Felipe assim, para de engolir sapo, vai lamber a perereca. Por quê? Porque a gente engole um montão de sapo, estoura toda a vida da gente, depois quer chegar aqui um milagre no pau da serva. Não existe. Exatamente. Agora, quando a gente vem nessa conversinha, eu falei a frase certa aí do começo ao fim, por quê? Quando a gente vem nesse bate-papo com o cliente, a gente mostra para a pessoa assim, você está engolindo sapo às vezes por causa de bobagem. Não, eu tenho que andar de camisa polo e a minha mulher exige que eu ande de camisa social. É um sapão que você está engolindo. Você é obrigado. E, é. Assim, e às vezes você. Esse processo vai gerar doença. Do e daí vai atacar onde? O estômago. Daí, como ele não se dobra, ele tá com raiva, vai doer o joelho. Daí tem que vir no resto aqui, o resto tem que ficar arrebentando a turminha. O resto arrebenta mesmo. O cara é bom de puxada. Tá? Então, esse processo é muito interessante. Tem mais alguma coisa, Felipe? E quando a pessoa está numa cadeira de roda, muitas vezes, por algum motivo, ela sofreu um acidente, foi. Ah, você vai ficar 40 dias na cadeira de roda, desenvolve um medo. Sim. O medo de andar, resto tem medo de andar? Olha. O meu resto tem medo de casar só, mas medo de andar ainda não medo tem. Medo de andar eu não tenho, não, mas. De casar você tem. É, eu tô perdendo também. Tá perdendo, mas vou deixar de ser vergonha. Vou dizer, medo de andar é uma coisa de louco. Porque as pessoas. A maioria tem problema de ciático. Chega aqui e fala, ah, meu nervo ciático. Ah, tô com ciático atacado. Nervo ciático é medo de dar um passo. Por quê? Porque o nervo ciático, ou o esquiático, que é atualmente como eles chamam, ele é o nervo principal da perna. Nós temos vários, tá? Mas ele é o nervo principal porque ele é o maior nervo inteiro sem ramificação do corpo. Ele sai de L2 da lombar e desce até o dedo do pé. Uhum. E esse nervo é que traz a informação do cérebro para que a perna se movimente. Quando você está com medo de dar um passo, ele não leva informação, ele trava. A musculatura lá atrás na lombar, ela contrai, prende a vértebra, impedindo que o sinal desça para a perna. E olha que interessante, Paulo, as pessoas não percebem que tem uma coluna só. Porque é engraçado, né? Porque a pessoa fala assim, não, mas está doendo na minha perna esquerda.
Só que repara, por que só na esquerda, se você só tem uma coluna e você podia, e você tem um nervo que sai para as duas pernas da mesma maneira? Quem decide o lado que prende o nervo? Sua emoção. A emoção. É ela que decide o lado que prende. Por que que dói só a perna esquerda? Por que que dói só a direita? Por que que dói só o meu tornozelo esquerdo? Ou só o direito? Quem decide aonde dói é a tua emoção. E aí vai doer no corpo. Por isso que aqui, quando a gente fala de dor, quando a pessoa chega lá pro Paulo e fala que tem um problema de estômago, ou tem um problema de labirintite, ou tem um problema de tornozelo, quando fala comigo, não importa, a gente vai entender o porquê que a pessoa tá com dor. E muitas vezes você fala assim, mas você tá com problema, você tá com medo de dar um passo? A pessoa fala assim, não, tá tudo bem na minha vida. Basta 10 minutos de conversa, a pessoa fala, então, mas você sabe, eu tô com uma situação que eu não consigo tomar uma decisão, e eu não sei o que eu faço. Aí a pessoa fala, esse é medo de caminhar. É o medo de dar um passo. Porque a pessoa não correlaciona, a pessoa não liga uma coisa na outra. É como se o corpo não tivesse nada a ver com a tua emoção. E não é. Você, o seu corpo é a consequência da tua emoção. As espinhas, problema de pele que o Paulo trata magnificamente aqui, problema de organismo emocional, tudo dispara no corpo como final. Vou contar um caso bem rapidinho, sem dizer nome de ninguém. Uma vez chegou uma pessoa aqui, ela estava com uma alergia muito grande no rosto. E veio a pessoa, o marido e o filho. E aí eu estava sentado aqui, arrumando as minhas coisas, ela estava esperando o Paulo, eu falei assim, nossa, você está com uma raiva muito grande de alguém muito próximo a você. Uhum. Aí ela falou assim, não, e o marido olhou para mim e falou assim, não, não sou eu. Eu falei, não, eu só estou dizendo, porque se é no rosto próximo, é para mostrar para alguém próximo. E ela falou assim, não, mas como a pessoa não me conhecia, mas tinha conhecido o Paulo, não levou muita fé no que eu disse. Chega o Paulo e senta do lado dela, a primeira coisa que ele falou assim, de quem que você tá com raiva? E ela olhou pra mim e falou assim, a gente pensa igual, é verdade, porque é o mesmo sintoma. Ué, o sintoma não muda porque... E a significância é a mesma. Ué. Então, quando o Paulo chegou e falou assim, de quem que você tá com raiva? E por que essa raiva toda no rosto? De tá quem é que você tá com quem? Tá brigando com quem? Ah, ela foi obrigada a admitir. Não, ela falou assim, mas você pode que eu não gostei dessas coisas, né? É, e aí no final era um problema com o filho. Então, que era uma pessoa que ela gostava muito. E o filho próximo. Dela tem que viver o mundo que ela imaginou, não o mundo que o filho nasceu pra viver, nasceu, né? Nasceu pra viver, exato. E aí exatamente. Entra em conflito. E estourou no rosto. O Felipe tem uma história de um filho quebrado aí também. O que é? O Felipe, você tava comentando comigo antes de gravar. Você tava falando com a gente antes do vídeo? Ah, sim. Então, daí eu ia entrar nessa questão da escoliose idiopática. Escoliose. Ou escoliose, isso. Pra que vocês pudessem falar um pouco a respeito pra gente poder entrar nesse assunto. Vamos lá, toda postura da pessoa vem de uma contração muscular. A nossa postura, as pessoas falam assim, eu tô com problema de coluna. Não, a coluna é solta. Quem decide o formato do meu corpo é a minha musculatura. Então, se eu tô com uma escoliose, que é o tombamento lateral, assim como a cifose, assim como a lordose. Então, quando eu estou com uma escoliose, que é um tombamento lateral, é a minha musculatura de um dos lados que está comprimindo mais do que o outro. E a minha coluna tem que acompanhar. No caso da escoliose idiopática, ela cria uma deformidade a mais no corpo da pessoa. Então, é uma situação que ela não é só um tombamento, ela cria uma deformidade em outras áreas. Por exemplo, na parte da costela, do arco costal, ela cria uma deformidade a mais. Ela é um ângulo mais agudo, porque ela não é uma curva mais aberta, ela é uma curva mais fechada. E é onde você vê a pessoa realmente torta. Vamos lembrar do Corcunda de Notre Dame, daquele filme? Ele tinha uma calosidade muito maior, no caso ele era cifótico, mas ele tinha uma calosidade muito maior. Aquilo seria a ideia de uma escoliose idiopática, ou seja, onde você cria uma deformidade maior. Mas essa pergunta vem de algum lugar? Tem alguma pessoa que tem uma situação assim? Ou isso, pra gente falar de um caso, não? Tem, mas antes da gente jogar um caso específico, eu queria saber o seguinte. Por que que as pessoas têm escoliose? E se isso, a quiropraxia ajuda? Alguma coisa na natureza ajuda? O que pode ajudar essa pessoa? Posso começar?
Pode responder. Posso? Então é o seguinte, toda vez que você tem uma tendência, vamos pensar da emoção, toda vez que você tem uma tendência a levar mais para o seu lado emocional ou para o seu lado racional, vamos supor, a pessoa começa a tombar demais para o lado emocional, ela só vive a emoção, ela tem medo da razão, ela tem medo do mundo, ela começa a tombar, aquilo fica pesado, ela se cobra demais e a musculatura vai contraindo. E isso cria uma escoliose, isso emocionalmente. Se a gente for falar de postura, é uma pessoa que normalmente trabalha assim, aonde o meu corpo cria um tombamento e a pessoa fica no computador, ou a pessoa acaba ficando muito tempo deitada e aí fica torta e aí acaba criando uma postura onde a musculatura acostuma. Quando a pessoa tenta ficar de pé, ela está assim. Então lembra, a nossa musculatura, ela tem uma tendência a alongar ou a contrair. Se eu passo o dia inteiro torto, né, as crianças que ficam tortas, a pessoa que fica o dia videogame, inteiro no celular, fica o dia inteiro aqui no videogame, fica no, vídeo, no celular. Eu falei pra muitas Felipe. Pessoas que ficam, eu vou tentar fazer a postura aqui, muitas pessoas que ficam na cama, ficam deitadas assim, ó. Ah, mas que é gostoso, e é gostoso. E aí cria essa postura, né, cria essa postura, aonde acaba ficando cifótico. Nessas posturas que morre de prazer, não, né? Não é essa postura, não. Essa postura você pode morrer. De prazer, eu já não sei. Mas o que acontece? Então, isso pode causar esse tombamento, seja para frente, seja para trás, através da lombar avançada, seja para os lados. Isso causa não só a sua emoção tendenciosa demais para um dos lados, como a própria postura e, além de tudo, levantar errado. Nós temos uma situação séria da pessoa que levanta forçando sempre o abdômen para um lado, ela cria até uma hipertrofia, como se ela estivesse fazendo musculação só para um lado. A musculatura vai ficando mais rígida de um lado e alongando do outro. E a pessoa acaba tombando. Quando ela tenta ficar reta, ela não consegue. Essa é a parte do meu trabalho. Então a gente vai entender por que isso está acontecendo e um diferencial do que a gente faz aqui na Lua Crescente. A gente ensina a pessoa a mudar. Isso é o mais importante. Porque quando você vai em qualquer linha de trabalho, as pessoas tratam aquilo, te dão um remédio, te dão uma fala do problema, mas não te ensina a mudar. Aqui a gente faz questão. Eu ensino a pessoa a levantar da cama, eu ensino a pessoa a sentar, eu ensino a pessoa a levantar, eu ensino a pessoa a andar, a pegar peso. Eu ensino a pessoa a trabalhar aquele lado emocional dela para que ela não viva mais aquilo. E a maioria fala assim, nossa, mas por que ninguém falou isso antes, que a gente falou no começo do vídeo? Porque aqui a gente não quer que a pessoa fique voltando para sempre, dependendo da gente. A gente quer que a pessoa vá ser feliz, a gente quer que a pessoa cresça. Aprenda a andar. Tem uma senhorinha japonesa que chegou aqui, o Regis não trabalhava aqui ainda. E eu faço reflexologia. Maravilha. Aí quando ele estava aqui, eu falei, vai cuidando do povo lá que eu fico sossegado para mim fazer outro serviço. A demanda nossa aqui está bastante alta, né? Então a senhorinha chegou aqui de cadeira de roda. E a gente foi trabalhando com ela com calma, de repente ela veio com aquele andador. Passou mais um tempinho, ela veio com aquele... bengalinha com três, né? Bengalinha com quatro pezinhos. É três pés? Quatro. É quatro pezinhos. Quatro pezinhos. De repente ela veio com a bengalinha só e falou assim para mim, eu vou deixar essa bengala aqui que eu não preciso mais dessa coisa. Hoje ela anda sem nenhum desses equipamentos. Aí ela falou assim, porque o médico falou que nunca mais eu ia sair da cadeira de roda e agora eu já consigo andar sem todos esses equipamentos. Porque eu fui ensinando ela a ganhar confiança, que é o que a gente fala. Exatamente. Com um pouquinho de confiança, então uma pessoa que está na cadeira de roda pode voltar a andar. Pode. É milagre isso, Regi? Não, é tratamento, é treinamento. É amor. Amor. Eu falei no começo aqui. O amor é o principal ingrediente dos processos de transformação e cura. Sem dúvida. Tá bom? Nós somos pessoas que estamos aqui voltadas para a sua necessidade, com respeito à sua história, sim, o seu histórico de vida. Sem julgamento. Os seus medos, os seus... Sem julgamento, mas eu sou viciado em alguma coisa, né? Não tem problema, você pode vir, a gente vai receber você do mesmo jeito. Muita gente tem medo, tem vergonha. E tem gente que ainda vira pra mim e fala assim, mas eu tô com dor, eu posso ir?
É lógico que ué, é justamente para tratar a quando dor. Quando tá com dor, tá vai pro carnaval. E quando tiver com alegria, vem aqui para nós brincar junto. Quando tiver sem dor nenhuma, a pessoa vem aqui. Tá bom, pode vir também. Pode. Mas, teve uma festa junina, uma festa que a gente fez aqui, ô Felipe, foi o aniversário da Dona Lia. Tinha uma senhorinha com Parkinson que fazia não sei quantos anos ela tava assim. Aí a gente começou a brincar, dançar. De repente ela falou assim: essa música eu conheço. Foi lindo? Aí eu fui lá, dei a mãozinha pra ela, falei: Dona Rita, levanta. Ela levantando, ela começou a brincar. A senhorinha tava com Parkinson não sei quantos anos, 10 anos acho que ela tava parada assim. Dança tarantela comigo, gente. Dançou. Isso não tem dinheiro que paga, é por isso que eu trabalho aqui, por isso que eu gosto. Dançou. É assim, a gente tem aqui casos de pessoas que... algumas pessoas vieram aqui e quando a pessoa chega e fala, né? Ah, eu tenho dor há tanto tempo, desde o dia tal. É óbvio que é um trauma. Ficou gravado aquele trauma. Marca até a data. Marca a data. Foi comemorar aniversário. Exatamente. E pode convido passar pra comer bola? 20 não, anos. Não tá pode passar 20 anos. Mas a hora que você consegue soltar aquele trauma... A alegria da pessoa não tem dinheiro que pague. Você consegue trabalhar... Porque assim, e isso hoje em dia, infelizmente, a gente não tem mais os tratamentos aí fora. As pessoas passaram a simplesmente chegar, entregar a receita, pegar o remédio e ir embora. Ninguém mais põe a mão nas pessoas. As pessoas estão com medo de pôr a mão um no outro. As pessoas não param para ouvi-las. Eu estava conversando com um profissional de saúde, Regis. Daí ele falou assim para mim, a coordenadora do programa Mais Médico do Estado de São Paulo me recomendou para vir falar com o senhor. Por que que uma coordenadora do Mais Médico manda alguém vir falar comigo? Porque ela compreendeu que o nosso processo integrativo, de práticas integrativas aí reconhecido pelo sistema, auxilia muito a aliviar as filas hospitalares. Eu sem dúvida. Tá? Melhora a condição de vida das pessoas. E é um processo mesmo de ajuda coletiva para todo mundo. É. Quem quiser ser bem tratado, vem cá. Vem pra cá. Quem quiser ficar na fila do hospital, vai lá. Fica lá, tanto problema nenhum. Tá, não é obrigado nenhum. Pensar, ah, mas o fulano de tal não vem aqui, quer ir lá no centro do hospital, lá não sei nada. Vai. Vai, é o direito. Ele quer ir para os Estados Unidos se cuidar, vai. Só que tem um monte de gente nos Estados Unidos que vem aqui para se cuidar. Então, faz um intercâmbio, né? Exatamente. Tem uma empresa de ônibus que chama Condor. Eu acho que é para o povo que está com dor e viajar. É. Para trás, para cá, vai levar para lá. Mas então, o cara vai levando na Europa para se cuidar e o povo da Europa vem aqui para se cuidar. Então, Felipe, esse processo integrativo que a gente está fazendo, ele é muito mais do que uma lei, uma regra que criaram. Não, é uma vibração energética do planeta, do tempo que a gente está vivendo. Do lugar. Mas aquela história que você estava falando daquele menininho, pode desembuchar para nós você aí? Tem que mais assim, pergunta ou a gente vai ficar a noite inteira falando aqui? Então, esse vídeo vai bombar desse jeito. Não, mas como tem uma... As inscritas do canal sempre vão reclamar comigo se eu não entrar naquela pergunta-chave. Perguntou. Regis, você acabou falando o seguinte, que se a escoliose, a pessoa... cai para o lado esquerdo, é porque é uma coisa. Se cai para o direito, é outra coisa. É. O que é essa coisa? O que é essa outra coisa? Para quem tem escoliose, de repente, saber se é emocional, se é razão. Caindo. Fala então, para mim. Então, vamos pra, então, assim, como aqui a gente não esconde nada, vamos para a situação simples. Se você que está assistindo é destro de força, não é de escrever. Porque eu escrevo com a mão esquerda, mas a minha mão forte é a direita. Ah, mas eu não sei qual é a minha mão forte. Bate palma. Se a mão que bate... é a de cima, é a mão forte. Se você bate palma assim, é a mão esquerda, é a mais forte. Pronto. Fica fácil de entender. Meu. O lado forte é o seu lado do mundo. Então vai falar de pai, trabalho, família, relacionamento e amigos. Então se eu sou destro, de força, tudo que está do meu lado direito, tudo que dói do meu lado direito, tem a ver com o mundo. Se eu sou destro de força, o meu lado esquerdo tem a ver com a minha mãe... Com eu mesmo e com os meus filhos. Então, toda vez que eu tombo para o meu lado esquerdo, como eu sou destro, estou falando do meu íntimo. Mas e se eu for canhoto? É o contrário. Então, se eu for canhoto de força, tudo que está do meu lado esquerdo tem a ver com o mundo. Tudo que está do meu lado direito tem a ver com a minha intimidade. Por quê? Por que define isso? Pega dois exemplos simples.
Eu posso falar de super-herói aqui, Felipe? Pode. Então pega dois super-heróis assim, o Thor e o Capitão América. Eu pensei que era o Funker and the Sucker. Não, o Funker and the Sucker era nós dois. Então é o seguinte, o Thor e o Capitão América, os dois são destros. Mas o Thor, ele é ativo. Ele é aquele cara que bate primeiro e pergunta depois. Exatamente. Então ele leva o martelo na mão direita. Ah, viu? É. O Capitão América, ele é reativo. Né? No desenho ele é bonzinho, no filme ele é bonzinho, tal, ele não quer bater em ninguém, ele conversa primeiro. Então ele leva o escudo na mão esquerda. Por quê? Porque ele é destro, então ele se defende com a mão emocional para depois, se precisar, usar a mão racional. O Thor, ele bate com a mão racional, o martelo vai na mão direita. Então toda pessoa que tem o braço, o lado direito mais forte, e ele tomba pro lado direito, é porque esse lado do mundo tá pesando demais. É muita responsabilidade que ele quer assumir, ele abraçou todo mundo de uma vez, ele tem um problema com o pai, ele tem um problema com o relacionamento, seja o que for. Se ele é destro e tá caindo pro lado esquerdo, tem a ver com a mãe, com ele mesmo, com os filhos. Ou seja, ele tem problemas com a mãe também representa os sonhos, aquilo que veio antes, aquilo que te projeta no mundo. Vocês são seus projetos e seus filhos as suas consequências. Aquilo que parte de você então, são seus filhos. Então, esse é o caso. Você está tombando para o lado, avalia qual é o lado forte e vê para que lado você está tombando. Se é para o mundo, se é para o lado emocional. Mas e quando tomba para frente, Felipe? Quando a pessoa fica uma cifose, por exemplo, a pessoa está perdendo o horizonte, ela está se fechando para o mundo, o cardíaco está fechando. Perdeu tudo. É muito peso, porque as pessoas vão forçando você, você vai sendo obrigado a baixar a cabeça, a aceitar tudo de todo mundo, e você não expande, você não cresce. Esse dia eu vi uma pessoa, um líder religioso, falar assim, tem líder religioso, fala assim, abaixa a cabeça para receber a bênção. Não, a bênção você tem que receber de cara, de peito aberto, coração orgulhoso cheio de amor para dar. Entendeu? Quando você abaixa a cabeça para receber a bênção, você está se colocando ao domínio de uma autoridade, um poder hipnótico que vai levar você para um caminho que ela quiser. Sim. Então não abaixa a cabeça para ninguém, não, gente. Eu falo para todo mundo, eu falo para o Felipe Temanê de tomar banho, se é da cabeça para baixo ou da cabeça para cima. Da cabeça para cima você não tem nem cabelo. É, tá bom. Mais da cabeça para baixo tem nós. E eu falo assim, por que que se tem que preservar, preservar a cabeça? Porque a cabeça é a fonte de manobra. Sim. Então quando eu falo pro cara, lave o banho, lave a cabeça, limpa tudo, limpe seus pensamentos, limpe seus sentimentos, limpe tudo, você vai conseguir enxergar lá na frente. Muita gente toma banho só do pescoço para baixo. É. E esquece que o banho para abrir caminho, seja o que for, ele tem que ser na cabeça, porque é mudança de pensamento. Quando você tá baixando a cabeça, como o Paulo falou, abaixa a cabeça para receber a bênção. Teoricamente, tudo que é bom, você tem que abaixar a cabeça. Não, tem que abaixar a então, cabeça. Então, quer não. dizer, se você acha que a sua esposa é boa, ela é boa, você abaixa a cabeça para ela. Exatamente. Se você acha que seu marido é bom, você abaixa a cabeça para ele. Manda a esposa, manda abaixa a cabeça, sim. É, vive na... Você não tem esposa, o Felipe sabe disso. É, aí a gente esposa mandou abaixa a cabeça, tem que baixar. Mas é que tá... A esposa é sagrada, nós não obedece, dando discute com ela. Mas é, toda vez que você abaixa a cabeça, você se fecha para o mundo. O meu professor de massoterapia, que foi a primeira técnica que eu fiz na área terapêutica, ele é cego. E ele sempre falou pra gente que o cego, quando ele enxerga, quando o ser humano enxerga, ele fica cego, a primeira coisa que ele faz é baixar a cabeça. Ele começa a ter medo de obstáculos aéreos, de bater a cabeça. Exatamente. Só que ele vai se fechando pro mundo e vai se guardando em casa. O que, que ele ensinava para as pessoas? O que ele ensina até hoje? Pega um cabo de vassoura, põe nas costas e anda um pouco em casa, aberto. Boa ideia. Dá uma semana a pessoa tá com amigos novos, tá com emprego, tá com felicidade. Por quê? Porque se expande pro mundo, a pessoa abre o chakra. Exatamente. Então você pega uma pessoa cifótica, ela tá sendo empurrada, pressionada pelos próprios pensamentos, uhum, ou por alguém que ela acha que tem que abaixar a cabeça e ela não consegue olhar nos olhos. Aqui... Não. Aqui, abaixa a primeira coisa que a gente faz, a gente senta de frente pra pessoa e olha nos olhos dela, mostra respeito, como o Paulo falou, mostra respeito, mostra que a gente não tá julgando ninguém. Então, isso é o motivo pelo qual a pessoa dobra pra frente, pros lados ou pra trás, até quando tá muito aberto. Agora eu queria passar então um recado, se eu puder sentar aí junto no banco da praça. Opa, senta aqui no banco da praça, vai lá na praça, não é vindo aqui, ué, falando? Senta aqui. No banco da praça. Tudo aí, certo, Paulo das Ervas. Esse meu filhão aqui, ó, gente, é o meu filhão, Felipe Leão.
Tá, essa coisinha bonita aqui que não tem nem cabelo na cabeça, tanto eu, pensar. Eu vou falar uma coisa, posso? É. Todo mundo que vem aqui olha pra mim e fala assim, é você que grava o Paulo? Ó, gente, é ele que grava. Essa, é esse cara aqui essa que coisa faz feita. Essa mágica de levar toda essa nossa conversa até você dessa maneira com qualidade. Então é o Felipe, que é careca. Tá. É que grava, não sou ainda eu. Tem cabelo? Ainda tenho cabelo. Daqui uns 10 anos ele vai estar careca também. Daqui Felipe. A pouco. Se eu ficar careca, acabou. Quando o Felipe então, veio aqui, ó. Quando o Felipe veio aqui, ele parecia o Chico da Tiana. Ele tinha um cabelão assim, cabelão preso? Assim, é. No estilo samurai. Samurai, olha lá. É, daí raspamos a cabeça, daí ficou mais bonito. O Paulo pegou a espada e cortou o cabelo dele. Falei, vamos acabar com esse negócio. Cortou o cabelo e ficou obediente. A espada de São Jorge, ele cortou seu cabelo. É, foi. E aí depois é lógico que veio os banhos. É lógico, tá vendo? Que abriu os caminhos pra gente estar aqui hoje conversando. Exatamente. Graças a Deus. Mas Felipe, fala. Qual é a história que você. Tinha que falar. Qual é o clamor que você tá trazendo de alguém que tá precisando de ajuda? É o seguinte, a gente tem um amigo nosso, inscrito no canal, o Pietro. Pietro. O grande Pietro, ele tá na cadeira de rodas, né? Ele teve um acidente quando era criança. E aí, ele foi crescendo. Hoje o Pietro é adulto. Ele cresceu bastante. Porém, a cadeira de rodas é a mesma ainda. Puxa. Então, ele tem escoliose. Idiopática, né? Deformidade. Ele tem várias por causa que a cadeira já não é mais para o tamanho dele. Então, a mãe do Pietro, ela fez um cadastro no vaquinha.com, que é um site que a gente vai deixar aqui. É um site transparente. Ele já mostra lá quanto que a pessoa arrecadou e mostra quanto que falta. Então, cada um que puder contribuir um pouco agora, a gente vai ajudar o Pietro a ter uma cadeira pro tamanho dele, para a estrutura dele, do jeito que ele precisa, para que ele possa ter aí mais conforto aí nessa caminhada, nessa jornada, que enfim, depois eu vou deixar aqui algum link contando a história do Pietro, sim, né, ele sim, legal. Bacana. Caiu de uma laje quando tinha 9 anos e hoje o Pietro já é adulto, mas ele tá começando a ter forças, Paulo das Ervas, e meu, o cara já tá ficando e de cara pé, ele ainda não tá andando, sim. Né, e tal, mas vai andar também. Assistindo força, nosso canal, né? Vamos botar ele pra dar força, Pietro. É isso aí, força. Gente, quem puder ajudar então o Pietro aí nessa caminhada, nós pedimos a sua ajuda aqui em nome do canal, em nome da Lua Crescente, Lua Crescente, do Paulo das Ervas, do Regis, do Felipe, da gente aqui, ó. Vamos se juntar, cada um que der um pouquinho já vai chegar logo nessa quantidade que vai estar lá no site, tudo certinho. E logo o Pietro vai estar aí já com a cadeira nova. E aí eu e de preferência andando. Eu vou trazer o Pietro aqui para gravar com a gente. Eita, que legal, coisa boa. O Pietro aqui para gravar com a gente. A hora que ele ganhar essa cadeira, vai ser logo, a gente traz ele para cá, né, Paulo? A gente e vamos tirar foto. A gente vai dar um suporte. Dá um suporte para ele também, né, Rex? Sim. Vamos dar um suporte para ele também. Porque teve um menino que veio aqui um dia e falou que estava cego, que não ia enxergar mais, que é o Jonathan, né? O Jonathan. Jonathan, nós vamos falar o seu nome, que se lasque. É, vai, tomar banho, vai. O Jonathan chegou aqui e falou, eu tô lascado. Eu falei, então vamos acabar de lascar o resto. E a gente cuidou do Jonathan, hoje o Jonathan está trabalhando com ortomolecular, né? Isso, né? Tá fazendo um trabalho fantástico, o cara cresceu, desenvolveu, evoluiu. O Felipe falou que ele tá ficando assim, nem óculos já não tá usando você mais. Você acredita? Ele tá fazendo. Eu tô cansado de falar. Mas o cara, ó, e ele é muito bom, galera. Ele é muito bom. O cara é fantástico. Nós conseguimos levantar o colega, mais um parceiro aí da nossa prática. Ele tinha certeza que ia ficar cego, né? Ele tinha certeza que ele ia ficar cego. Né? Ele tinha certeza que ele ia ficar cego, que ele ia morrer, que o filho dele não ia ter pai. Tinha um monte de tragédia na vida dele escrita. Sério. E ele conseguiu virar essa página de uma maneira gloriosa. Que só aquelas pessoas de grande valor conseguem encarar esse desafio. Jonathan, nosso abraço, nossa gratidão, a casa é sua, volte quanto você quiser aqui com a gente. E assim tá como você, vai ver o Pietro de ano aqui para jogar futebol no Corinthians. Eita! E ele é corintiano mesmo! Tá. Nós vamos mandar a carta lá pro Corinthians, nós vamos levar o Pietro que estava na cadeira de volta para jogar no Corinthians. E tem um detalhe, a gente faz isso. Pode criar uma dúvida aqui, gente. A cadeira de roda, para uma situação dessa, ela tem formato específico. Não é qualquer cadeira. Por isso cadeira. Que ela é cara. Porque a cadeira, ela tem que ser montada, ela tem que ser desenvolvida para o corpo dele. Não exatamente. É sentar em qualquer cadeira. Por isso que, poxa, mas você tá comprando uma cadeira, a cadeira é assim. Não. A cadeira é feita no formato do corpo dele. Viu? Por isso que ele tá criando essa deformidade,
que a cadeira que ele tinha não cabe mais pro formato dele. Exatamente. E ele tem que se adaptar e se torcer para ficar na cadeira. Então a cadeira que a gente está buscando e vamos conseguir para ele é uma cadeira que ela vai ser montada no formato do corpo dele, por isso que ela é cara. Então a gente vai conseguir, vamos atrás dele. Você, se puder ajudar, ajuda a gente. Entra nessa campanha. Que é verdade. Ô, Felipe. É transparente. O Felipe trouxe essa preocupação para mim aqui, essa proposta. O Felipe tem longas experiências de mídia, televisão. Sim. Ele sabe que a gente não pode brincar com a vida das pessoas, né? Então, eu conheço a pessoa. E nós vamos socorrer essa pessoa, nós vamos ajudar. E o Alex também me deu um toque. O Alex do Mônaco, né? Aquele Alex que vocês vão ter a oportunidade de ver pela Dina. Na lama. Não, vamos perdoar. Vai fazer o banho da lama do Alex. O vídeo vai ser só para maiores. Então, quem sabe até o Pietro vem aqui para nós dar banho no Alex. Isso, aí, ó. O Pietro também vai acompanhar. Vamos jogar o Pietro na rodada. É. Vamos jogar o Alex na barra ou na qualquer negócio. Meu Deus. E o mais importante é o seguinte, a TV do Acrescente, como eu já falei, é um canal que traz descontração, informação de qualidade, falamos de ervas medicinais, falamos de sentimento, falamos de filosofia de vida, falamos de folclore e agora estamos falando também de solidariedade, que é uma palavrinha que a minha esposa, a Dona Lia, ama de paixão. E ela faz isso a cada segundo que passa na vida dela, é solidariedade a todos. Sou prova disso. Verdade. Valeu! Gratidão para o das ervas e reze. É muito isso aí, bom, gente. Ó, inscreva no canal, bata o sininho, compartilha, dá joinha, dá o valeu aí. E entra na campanha Todos pelo Pietro. Valeu! É isso aí, dá a mão aqui. Aí, viu? Mão esquerda aqui. E... muito bom! Pode. Obrigado. Viu? Meu Deus, nossa, eu fiquei segurando ali pra não chorar. Valeu? Não, valeu demais, você tá maluco. Obrigado.